Fala galera do canal, hoje estou muito feliz. Esse aqui é minhas crianças aqui, ó, o Spark e o Phantom 4. Aí é o seguinte, quero agradecer a vocês, os meus inscritos. Eu já estou com mais de 150, mais de 160 inscritos no meu canal. Quero agradecer, estou muito feliz. Esses dias o YouTube me parabenizou com isso. E eu estou muito feliz porque essa satisfação, esse prazer imenso, eu devo a vocês que estão inscritos no meu canal. Se inscreva no meu canal, galera. Hoje eu estou muito feliz mesmo. Esse vídeo é especialmente para vocês, tá? Se inscreva no canal Alves Foto Drone, deixe lá seu comentário. E assim que eu atingir 1.500 inscritos, eu vou estar sorteando para vocês um drone Telo, tá? E fazendo um monte de vídeo bacana. Eu quero falar para vocês que o meu vídeo é um vídeo assim espontâneo, que a gente faz assim em qualquer momento, a qualquer hora. Não tem esse negócio de estar falando direitinho, de gravatinho, nem nada não. Meu vídeo é assim, de qualquer jeito, a gente fala errado mesmo. E nós é desse jeito mesmo. Meu vídeo é simples, eu sou uma pessoa simples, bacana, mas eu quero apresentar muita coisa bacana da minha cidade. Apresentar meus amigos, tem o meu amigo Urtz aqui que tá filmando. O meu amigo aqui, ó, o Linguicinho aqui, ó. Olha só, gente boa, daqui uns dias ele vai estar com o drone também. Meu amigo Urtz, daqui uns dias ele vai estar também com esse drone aqui, que é top. Esse aqui pode comprar, que esse aqui é top mesmo, eu garanto. Então galera, não perca tempo, bora lá ganhar o drone Telo no sorteio aí, ó. 1.500 inscritos, bora lá. Beijo no coração e fui, galera. Obrigado aí.